certa e esperança atrasar. Cara, mas o pessoal não vem. São tudo enrolado aí, ó. Vai lá. Tô arrastando vocês aí. Nós não fiz então, nós não é. Beijo Globo. Tá aqui. Vamos. Fique em pé aí. Peraí, menino.
quero tchau. Eu quero tchau. Tirar um pedacinho que vocês dividiram. Essa aí é uma galinha que eu dei. Uma fatia pra vocês. Descansando no pedal. Ih, mas pra quem já pedalou um monte daí ainda chegar uma subidinha daquela lá. Ah, então você tá reclamando à toa, então. Sem surdo no negócio. Olha o desesperado aí, já chegamos. Mas... Chegamos! Ó, a Sara soltar o pó. Fala o quê?